ela precisa entender que a gravidez gerou outras alterações no corpo dela que deixam o corpo fraco e debilitado. Então, essa é uma pergunta muito interessante, porque nós entendemos que sim, a diástase é uma das principais causadoras de qualquer alteração na barriga, inclusive a barriga inchada. Mas não é só a diástase que causa essas alterações. Todas as alterações da gravidez na postura, na parte pélvica e no próprio músculo abdominal provocam esse inchaço abdominal. O músculo abdominal, ele é alongado. Além da diástase, que é o afastamento, ele também é alongado, porque se ele só abrisse, ele também teria um rompimento. A barriga é redonda, né? Então, ela precisa alongar também. E esse alongamento desse volume abdominal causa fraqueza abdominal, que junto com a diástase, deixa essa barriga ainda mais debilitada. Então, sempre me perguntam, eu tenho a barriga inchada, eu tenho a barriga ventral, mas eu não consegui identificar a diástase. Então, muitas vezes você não vai conseguir mesmo, porque há tanta fraqueza, tanta flacidez muscular, que fica até difícil de você avaliar a diástase. Então, um dos pontos que a gente tem que entender, a mulher pode fazer o teste da diástase, baixa lá o meu e-book, nas minhas mídias sociais tem sempre para ela baixar o e-book para fazer o teste da diástase, mas independente dela achar ou não, ela precisa entender que a gravidez gerou outras alterações no corpo dela que deixam o corpo fraco e debilitado. Então, como eu falei, a própria postura alterada por si só já provoca barriga, toda a parte pélvica que está fraca também, fragilizada, também dá barriga na parte baixa. Por exemplo, normalmente a barriga pochete, ela tem junto com a diástase ou com essa fraqueza abdominal, toda uma fraqueza na parte pélvica. Muitas mulheres têm inclusive escape de xixi, porque essa parte pélvica está muito debilitada. Então, é importante entender todo esse conjunto de alterações que o corpo sofreu na gravidez. Quer ver uma outra coisa interessante? Sempre me falam, Gisele, mas a minha cintura não voltou, né? Eu tô reta, eu estou arredondada. E às vezes a mulher nem tem um volume abdominal tão grande. Ela nem tem, fazendo o teste, uma diástase abdominal tão grande. Mas aquela alteração da perda da cintura vem da onde? É só da diástase? Não. Vem das costelas abertas. Porque durante a gravidez, o que aconteceu? As costelas precisaram abrir para que todo o volume gestacional, né, o conteúdo, o útero, o bebê, a quantidade de líquido amniótico, todos esses órgãos internos fossem realocados, né? Então, a gente tem mesmo os órgãos subindo. E como que vão caber todos esses órgãos, né, se também aqui em cima as costelas não abrem? Então, todo esse conjunto de alterações é que vão provocar, no final, o tipo de barriga. Então, algumas têm uma diástase maior, algumas têm uma diástase maior com uma postura pior. E aí a gente vai tendo os diferentes tipos de barriga, com volumes também diferentes. As próprias costelas que continuam abertas provocam estômago alto. E se essa mulher junto tem a diástase, o que normalmente está associado, né? A gente tem um volume abdominal aqui na parte de cima, esse estômago alto maior ainda. Tanto que tem mulheres que falam, eu bebo um copo d'água, meu estômago já dilata, né? Então, é importante que a mulher entenda que todo esse conjunto do corpo precisa ser recuperado. Por isso que eu sempre digo, toda mulher que passou pela gravidez precisa de exercícios especializados para recuperar o corpo e a barriga, independente da diástase.